Esse é o Tribulus Terrestris da ON. Engraçado que eles colocam no rótulo que é 625 caps, mas tem 100 cápsulas. Tribulus Terrestris é da família Zygophilaceae. Promove o aumento dos níveis de testosterona. A testosterona tem um efeito anabólico, né? E eu já fiz uso desses tribulus. Eu percebi que ele apoia no aumento de massa muscular, no ganho de força, apoia na redução de gordura corporal. Não dá pra notar assim tão rápido, né? Porque os efeitos é à medida do uso, né? O recomendável é 2 cápsulas por dia. Eu gosto mais da maca peruana pelo gosto, né? O ingrediente mais ativo das saponinas é a protodioxina na tribulus, que é o componente da saponina furostanol. Mas assim, no gosto, realmente eu ainda gosto mais da maca. Mas a tribulus também é boa. Não assim no gosto, mas eu acho interessante esse efeito que o tribulus tem no conjunto inteiro.